Embora existam até seminários para discutir qual é o futuro da educação, uma coisa eu tenho certeza: não sabemos nada a respeito do futuro da educação e muito menos da escola. Eu sempre digo nas minhas palestras que se eu tivesse uma escola, eu começaria o ano colocando um grande baú na entrada escrito assim: deixe aqui qual é o seu sonho para essa escola este ano. Gostaria que todo mundo colocasse quais eram os sonhos, os alunos, os funcionários, os professores e até mesmo as famílias. E que, se alguém quiser, da comunidade também poderia colocar ali seus sonhos. Esse é o ponto de partida. Que modelo de escola a gente acredita? Ao invés da gente se preocupar com tantos modismos ou com tantas coisas de ordem prática, vamos pensar nas coisas que realmente podemos mudar. Aquilo que a gente acha que não é possível, sim, pode ser. Mas se a gente perguntasse para cada um, com certeza dariam respostas diferentes. Os professores, que andam tão estressados, diriam que seu sonho de escola seria que os alunos prestassem mais atenção, se sentissem mais motivados e que eles não tivessem tantas tarefas para corrigir, para planejar e tudo mais. O que seria a escola dos sonhos para a família? Acredito que o primeiro passo seria entender, afinal de contas, o que é a escola e depois aprender o que consiste ser pai participativo na escola. E para os alunos, o que seria a escola dos seus sonhos? Com certeza, uma escola que não tivesse tantas tarefas, que deixassem eles também tempo livre, que olhasse eles não apenas como estudantes, mas como seres humanos que são. Enfim, que pudessem ter voz e que as suas opiniões valessem de fato para toda a escola. Que sonho para a escola? Aquilo que a gente conseguir construir. O ponto de partida é ele, mas não qualquer sonho. Ele está vinculado à identidade de cada escola, aquilo que caracteriza o que nós somos. É nessa identidade que temos que centrar, mas não nos fechar nela. Temos que encontrar a nossa identidade sem jogar fora a diversidade. Afinal de contas, temos um compromisso com a cultura local, mas também somos seres planetários. E a fraternidade universal, como nos ensina Edgar Morin, deve ser uma bandeira de luta para todo o planeta. E por fim, muito mais poesia. A vida seria muito melhor. E a escola, com certeza, genial.